Jornal do SBT, oferecimento crédito direto Smart BR. A diferença entre ter crédito e pedir dinheiro emprestado. E IBM, responda rápido, saia na frente. E Business On Demand. Agora com sorte extra. Você só tem até sábado para comprar. Aproveite. Dos mesmos criadores da trilogia Matrix, Animatrix. Uma coleção de 9 histórias alucinantes que vai levar você aos mais profundos limites do inimaginável. Animatrix. Lançamento em DVD e fita de vídeo. No meu sonho, eu estou fugindo. De quem? Não sei bem. De uns caras de máscara. São clientes difíceis. Clientes? E o que eles querem? Querem tudo. Agora. São exigentes? São muito exigentes. E você não consegue escapar? Não. O que isso significa? Que você é muito lento, não consegue reagir e não reconheces. Claro que não. Viu? Este é Frescatino, o único queijo Minas do Brasil que é fresquinho do começo ao fim. Como isso é possível? Existem duas teorias. A primeira é que Frescatino é 100% natural e contém todas as propriedades do leite fresco. Já a segunda teoria é que nossas vaquinhas são criadas em praias paradisíacas, sob efeito incessante da brisa do mar e água de coco geladinha. Geladinha. Dá vontade de ser vaca. Frescatino, o queijo Minas da Polengue que é saudável e fresquinho do começo ao fim. Parintins 2003, oferecimento Dreyer. Deu duro, tome um Dreyer. Governo do Estado do Amazonas. Pan-Americano, faça um crédito pessoal e participe da promoção Nota 10. E Kaiser, Parintins merece a cerveja que sempre vai bem. Promoção tudo para você parar de fumar. Se você quer largar o cigarro, essa é a hora de tomar uma atitude e ter uma vida mais saudável. Só com os filtros Fases, você combate a dependência química e psicológica que o cigarro causa. E ainda concorre a casas, carros, TVs e computadores. Para participar, é só enviar o cupom que vem na embalagem dos filtros Fases e acompanhar os sorteios às quintas-feiras no programa do Ratinho. Promoção tudo para você parar de fumar. Participe e tenha uma vida mais saudável. É terra sem é sorte extra e vai dar fé, e vai dar fé, e vai dar fé. Telecena, agora com sorte extra. Você só tem até sábado para comprar. Aproveite. Faça como Sandra Dias de Macapá, Amapá, que mudou de vida. Mande suas cartas, participe. Sonda Brasil. Ninguém bate a economia do Super 15. Ninguém. Promoção Super Desconto Super 15. 60% de desconto no DDI para qualquer país nas ligações feitas entre as 6 da tarde e as 8 da manhã. 60% para qualquer país. E mais, DDD a partir de 2 centavos o minuto. Promoção Super Desconto Super 15. Se você quer super economizar 60% no DDI e fazer DDD a partir de 2 centavos, chame o Super 15, o herói do seu bolso. Está lançando o novo Cronos com Elastinol Mais. Veja a seguir o efeito incrível desta nova tecnologia em mulheres bonitas de verdade. Natura Cronos. Nunca foi tão gostoso fazer aniversário. O
conquistador do fim do mundo. Uma disputa de tirar o fôlego nos momentos decisivos. O penúltimo trajeto vai ser de arrebentar. A emoção não para. Os participantes estão na maior adrenalina. E só um brasileiro poderá ir para a grande final. Qual deles seguirá nesta aventura até o fim do mundo? O conquistador do fim do mundo. Neste sábado, 8 da noite. Oferecimento, chegou o novo Ford EcoSport. Bem-vindo à vida. Sensodyne Proteção Total, creme dental para dentes sensíveis mais recomendado pelos dentistas. E linha antiaderente Staflon Tramontina, porque Tramontina é Tramontina. Exclusiva conexão direta Nextel. Com apenas um toque, você encontra quem você precisa. E rápido, muito rápido. Nextel, conexão com um toque. Agora a conexão do UOL é até 4 vezes mais rápida do que em qualquer provedor. E o assinante não instala nada. Já está feito? UOL, o melhor da internet a partir de R$14,90 ao mês. Acelerador UOL, conexão até 4 vezes mais rápida. Edward Norton é o padre. Ben Stiller é o rabino. Agora só tem um probleminha. Os dois se apaixonaram pela mesma garota. Pela primeira vez na televisão, Tenha Fé. Às 10h15 da noite, na quinta, no cinema.